Nossa mora na rua bonita, esse firmamento de papel. Estou a capô de estar a teu lado, sem colo quadrado é bom. O nosso amor é tão bonito, nego passa beleza pecuária. Só acho que essa cara pegou fogo, depois todos apagaram na paulada. Oh, nega do chumar cabeludo, vem em mim, do que hoje eu quero lá no couro, lá no couro. Nega do chumar cabeludo, vem em mim, vê que eu não perdoo nem cachorro. Nega do chumar cabeludo, vem que eu não perdoo, nem cachorro. Nega do chumar cabeludo, vem em mim, vem que hoje eu quero lá no couro. O nosso amor é tão bonito, sermela é brilhante e fantástica. Seu dente amarelo que nem mil, me esbranquece nem se usar uma corda cáustica. O nosso amor é tão bonito, conservado e local seco, sem odor. Come celeiras, embalagem, tá ardendo o lugar que me enfiou. Nega do chumar cabeludo, vem em mim, vem que hoje eu quero lá no couro. Nega do chumar cabeludo, vem em mim, vem que eu não perdoo nem cachorro. Nega do chumar cabeludo, vem que hoje eu quero lá no couro. Nega do chumar cabeludo, vem em mim, vem que eu não perdoo nem cachorro. O nosso amor é tão bonito, excessivamente de papel. Estou lascado por estar ao teu lado, se colo quadrado é bom. Vou pro refrão. Nega do chumar cabeludo, vem em mim, vem que hoje eu quero lá no couro, no couro. Nega do chumar cabeludo, vem em mim, vem que eu não perdoo nem cachorro. Nega do chumar cabeludo, vem que eu não perdoo nem cachorro. Pra mim que eu gosto. Cadê a povinha de toda patifaria. Não se cria o que na minha eu não se quer. Dirijo meu respeito pros mano que não se desmerece. Independente de quem seja ou quem for, bandido, polícia, os boys. Gritei de baixo, trás. Fui a pode te comprar o rap tá no ar. Quem tiver pode chegar. Vim aqui pra trincar as estruturas do meu pra lançar. Compromisso é cantar, o que pensar é expressar. É o que pensa, não precisa de blá blá blá. Na vida, quem se concentra é para a vida. Não multiplique com medo. O que meu rap tá aqui. Que é mensagem positiva pra quem tem cabeça ativa e tem... A música que eu tava cantando ali na cidade grande, aí o soldado gostou tanto que levou pra cantar na cadeia. Florentina, o nome dela. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me seduz. Eu tava cantando e o soldado disse, rapaz, tu canta muito, bora cantar na cadeia. Chegou lá, me empurrou, aí tinha um lourão muito doido lá dentro. O louro olhou pra mim e falou, qual é? Qual foi? Por que é que tu tá nessa? Eu disse não, só porque eu tava cantando. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me servis? Ele falou, pode crer, meu, cala tua boca, senão bota os teus dentes pra dentro. Fiquei bem caladinho quando foi. No outro dia o Dregolado falou, quem é o cantor? Eu disse, pronto, se rapaz você tá solto. Mas nunca mais cante esse negócio de Florentina, Florentina. Florentina de Jesus, não sei se tu me amas, pra que tu me seduz? Graças a Deus, desde esse dia pra cá, nunca mais eu cantei esse negócio de Florentina, Florentina, Florentina de Jesus, não sei se tu me amas, pra que tu me seduz? Chega de tanta Florentina, Florentina, Florentina de Jesus, não sei se tu me amas, pra que tu me seduz? Isso é uma coisa que todo mundo abusa, esse negócio de Florentina, Florentina, Florentina de Jesus. Não sei se tu me amas, pra que tu me seduz? Eu não canto mais esse negócio de Florentina, Florentina, Florentina de Jesus.